José Cícero Avelino, quinto colocado. Parabéns aí, Cícero. A quantia de R$100 e o troféu. Vou convidar aqui Zé de Neto e André Borges para fazer a entrega do dinheiro e do troféu aí. Conselho. Acione. Vou convidar meu amigo Rodolfo para fazer a entrega. R$200 e o troféu. Já está com a medalha, né, senhor? Uma salva de palmas aí, corredores da terra, viu? Terceiro colocado, meu amigo de longas datas, que me incentivou também no atletismo, né? Meu amigo Dedé. Terceiro colocado. Luizinho faz a entrega. R$300 e o troféu. Aí é amizade de longas datas, né, Luizinho? É um incentivador aí também do esporte, junto com o nosso vereador Pio Josival. Segundo colocado, minha gente, é um cara também que fui professor dele, ele se incentivou também comigo. José Cícero Tomás, com você. Convidar Pio Josival para fazer a entrega e o troféu, R$400. Parabéns aí, uma salva de palmas mais uma vez. Parabéns aí. E esse cachorro aí, minha gente? Eita. O cachorro tá aí. E o grande campeão da 35ª Corrida da Fogueira, ele bateu na trave ano passado, deu Dedé, estão brigando aí, né, Luizinho? Esse ano é Marcelino, campeão. A quantia de R$500 e o troféu. Pio Josival e os professores aqui da Educação Física, que eu ainda não chamei, para fazer a entrega. Vanuto e Paulo, vamos lá. Vanuto e Paulo, por favor. E o vereador. Grande campeão, Tico, parabéns aí. Tico, para quem não sabe, ele tem o 36º melhor tempo das maratonas esse ano no Brasil. Só tem 35 na frente dele. É o 36º. Parabéns aí, viu, Tico? Tira as fotos aí direitinho e depois tira aqui com a gente aqui. A salva de palmas. Danila Cavalcante, em quinto lugar. Danila Cavalcante, em quinto lugar. Quantia de R$100. Danila Cavalcante, a quantia de R$100 o troféu. Meu amigo Ednelson vai fazer a entrega. E Felipe e Ednelson vão fazer a entrega aqui. Meu amigo Felipe e Ednelson. Ednelson é um companheiro nosso aí também. Vem lutando aí junto com a arbitragem aqui do município e ajudou muito na Copa Rural. Uma salva de palmas aí. Quarta colocada aqui de Bom Conselho, Maria Charley de Oliveira. Vou convidar aqui meu amigo Pelé, meu amigo Zé Bia e meu amigo Dito para fazer a entrega. R$200 e o troféu. É Maria Charley. E Eric é quarto, né? Pronto. Eu só fico. Acho que foi ali na hora ali, viu? Pronto, aí no caso Maria Charley de terceiro. Aí agora sobe essa, não é isso? Pronto, salva de palmas aí. E Charley sobe também como terceiro. Aí Luizinho e Pio vão entregar. Terceiro lugar são R$300, quarto 200 e quinto R$100. Troféu e medalha. 300, 200 e 100, viu?
300 é do terceiro lugar. Quarto lugar, 200 e quinto, 100 reais. Luizinho entrega e Pio Josival. Segundo lugar, Shirlaine Barbosa. Parabéns aí, Shirlaine. Shirlaine Barbosa. 400 reais o troféu. Vou convidar aqui minha esposa aqui, Rosemary. E meu moleque Afonso para fazer a entrega. Entrega aí, Afonso, o troféu, e minha esposa entrega o dinheiro aí. Segundo colocado, Shirlaine Barbosa, 400 reais. 400 reais. Parabéns, viu, Shirlaine? Parabéns aí. Shirlaine também vem correndo direto aí nas nossas cidades aí vizinhas também, viu? E a grande campeã dos 10 km local em 2025, da 35ª corrida, da Lúcia Poliana. A grande campeã. Ela aí correu com vontade, viu? Falta alguém? Vou ter que repetir agora, hein? Ana Nery, entrega aí, por favor. Ana Nery entrega o troféu e o dinheiro, a grande campeã da Lúcia Poliana. 500 reais. Aí é pegado no serviço, né, vereador? É isso aí. É pegado. E a minha equipe ali é pegada de 5 horas da manhã aqui, viu? Uma nova história. Maria Auxiliadora, terceira colocada. Minha amiga Jaqueline e Patrícia vão fazer a entrega, viu? 100 reais, troféu e medalha. Local do terceiro lugar. Agora as faixas é primeiro, segundo e terceiro. A primeira é Segunda colocada, Maria de Lourdes. Troféu e 150 reais. Parabéns aí, Maria de Lourdes. Chamar Diogo e Felipe para fazer a entrega. Felipe e Diogo. Nunca visto uma premiação dessa, viu? Estão tudo doido aí. 45 troféus, não termina mais não. Aqui é o construindo uma nova história agora. Vamos lá. Primeira colocada e grande campeã. Muita amiga aqui, muita gente já conhece. Corre direto também. E é um exemplo pra gente, como a Ana Nery falou, Luizinho falou, eu falei, meu amigo Rodolfo falou. Vanderly Azevedo, grande campeã. Fabrício e Chumbo vão entregar aqui a premiação, 200 reais e o troféu. Já pegou a medalha, não foi, Vanderly? Já pegou, não foi? Erlane vai representar, né? Erlane, ela passou mal, foi? Mas tá tudo ok, né? Pronto. Erlane vai representar ela, viu? Vereador Pio Josival, entregar o troféu e a quantia de 100 reais. Terceiro colocado.
Salva de palmas aí. Segunda colocada não queria correr não, reclamando, falava de vez em quando comigo, está muito longe, está muito perto. Ana Nery Rabelo, segunda colocada de 40 a 49. Patrícia faz a entrega e minha amiga Jaqueline, por favor. R$ 150 e o troféu. E a grande campeã de 40 a 49, local, Adriana dos Santos, 40 a 49. Adriana dos Santos. Pode subir no palco, Adriana, ali no meio, né, aqui. Quem vai fazer a entrega, minha amiga Analice. Analice faz a entrega, R$ 200 e o troféu. A quantia de R$ 100 e o troféu. Do governo aí que eu não chamo. Vou chamar meu amigo Charles aqui para fazer a entrega. Charles aqui e Rodrigo. Charles e Rodrigo estão escondidos aí, rapaz. Oxe. E eu procurando, meus amigos. Faça aí a entrega, meu amigo Charles e Rodrigo. Troféu e o dinheiro. Viu? Um pega o troféu, o outro entrega o dinheiro e vamos levando, se Deus quiser. Valeu, valeu, meus amigos, Erlane. Segunda colocada, Laisa Barros, Bom Conselho. Parabéns aí, Laisa. Meu amigo Romário aqui, vai fazer. Romário aqui, do som. Dinheiro e o troféu. R$ 200. 150, aliás, né? 150, desculpa aí. É 100, 150 e 200. Desculpa aí, viu, meu gente? E a grande campeã de 30 a 39, eu acho que ela é irmã da outra menina, eu acho, né? Carlene Barbosa, é isso? É. São irmãs, né? Carlene, parabéns, viu? R$ 200 o troféu. Zé Pias e Zé Neto vão entregar agora. Silva de Melo, terceira colocada, vem correndo, Thaís. Eu acho que ela nem esperava. Valeu, Thaís, parabéns aí. É meu amigo Fabrício faz a entrega. São R$ 100 o troféu. Parabéns aí, uma salva de palmas. Segunda colocada, Marta Alícia Ferreira. Marta Alícia Ferreira. Segunda colocada, Marta Alícia Ferreira, 16 a 29. O troféu, o dinheiro vai se responsabilizar aí, né? Se der bronca é com ela aí. Minha amiga Patrícia faz a entrega aí e... Patrício, tu entrega aí o troféu. Já tá ali, pronto. A quantia de R$ 150, né? E o troféu. Marta Alícia Ferreira. É porque ela não... Eu acho que ela foi embora aí, né? Aí a menina vai sentar. E a grande campeã, Geilane Rodrigues, 16 a 29. Eu vou fazer a entrega, eu e Rodolfo agora. Cuida. É a 35ª Corrida na Fogueira, Bom Conselho, Pernambuco, Brasil. Pegado no serviço, construindo na vitória. É muito prêmio. Todo mundo vai sair premiado aqui, claro. Leonardo Henrique. Leonardo Henrique. Aê, Léo! Leonardo Henrique, parabéns aí, Leonardo.
R$100 e o troféu. Sobe lá no pódio. As mulheres aí da coordenação vão fazer a entrega junto com a Ana Nery. As mulheres e a Ana Nery. Analice, Jaqueline, Patrícia e Ana Nery. Aí, parabéns, parabéns. Segundo colocado, Carlos Daniel, R$150 e o troféu. Vou chamar meu amigo Gessemiel aqui para fazer a entrega. Um colega meu aqui de Paulista que vem prestigiar o nosso evento. Vai fazer a entrega aqui de Carlos Daniel. R$150 e o troféu. Parabéns aí. E o grande campeão da categoria, Daniel José dos Santos, 16 a 29. R$200 e o troféu. Todo mundo vai entregar agora da diretoria de esporte. Bora cuidar. E antemão vamos parabenizar logo o prefeito Edécio, a equipe da diretoria de esporte do município e a todos, né? Ao nosso amigo Pio Jasval aqui, companheiro de campo, está aqui prestigiando, e a todos os amigos que vieram aqui ajudar a concretizar essa 35ª Corrida da Fogueira 2025. Bom Conselho Pernambuco Brasil, construindo uma nova história. Valeu? Vamos cuidar. Para o ano, é muito prêmio, esse ano foi muito